Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Vitor Moura, a gente está aqui para vocês trazendo mais um vídeo essa semana. Por conta de umas restrições devido à Covid-19 aqui dentro da China, muitas feiras foram canceladas. Então, para não deixar vocês na mão, a gente está trazendo uma série de outros vídeos sobre outros temas relacionados à China também. E o vídeo de hoje é sobre a história da cidade de Xangai, onde eu estou aqui. Então, naquela época que Xangai começou a se tornar um porto marítimo mais movimentado. E até 1553, que foi o ano em que as muralhas da cidade foram erguidas, que Xangai alcançou o status de município. Então, até então, era apenas uma vila de pescadores sem muita relevância na geografia, na geopolítica do país. De qualquer forma, a cidade, depois disso, ela acabou sendo o palco de eventos históricos muito importantes. Então, aqui foi onde os britânicos chegaram aqui em Xangai, por exemplo, ocuparam parte da cidade durante a Primeira Guerra do Ópio no século XIX. E depois a cidade também se tornou uma das primeiras a se abrir para o comércio internacional conforme a China foi se desenvolvendo. Depois da Guerra Sino-Japonesa, que aconteceu de 1894 a 1895, o Japão também emergiu como uma força estrangeira forte aqui dentro da China e principalmente em Xangai e no Nordeste chinês. E aqui foram os japoneses que estabeleceram as primeiras fábricas aqui na cidade, que foi onde a cidade também começou a se tornar um centro econômico mais relevante. Xangai tem uma localização muito estratégica. Então, Xangai fica logo na boca do rio Yangtze, que é um dos dois maiores rios da China, junto no Oceano Pacífico. Essa localização estratégica é essencial e também foi essencial na história de Xangai durante a época que existia o comércio do ópio, de seda, de chá. Xangai sempre foi o maior centro industrial e comercial da China por conta dessa localização. Então, Xangai tem uma localização privilegiada. Se olha no mapa da China, ela está numa área central, então ela fica numa distância que vem bem semelhante de Pequim e também de Guangzhou, no sul da China. Então, de qualquer forma, essa localização geográfica sempre ditou muito a história de Xangai. Em 1911, estimulada por ações contra as ferrovias de propriedade nativa ao redor de Xangai, ocorreu a Revolução Xinhai, que também levou ao estabelecimento da República da China depois, que foi o que marcou o fim da China Imperial, com o fim das últimas dinastias aqui. Durante esse tempo, Xangai se tornou o ponto focal de muitas atividades que viriam a moldar a China moderna no futuro. Já em 1936, Xangai se tornou uma das maiores cidades do mundo, com cerca, na época, de 3 milhões de habitantes. Mas um fato curioso é que cerca de 35 até 50 mil habitantes naquela época eram de origem estrangeira, e eles controlavam metade da cidade sob tratados de extraterritorialidade que existiam na época. Até hoje, em Xangai, existe uma parte que se chama concessão francesa, a French Concession aqui, e você frequenta a cidade, e essa parte da cidade você vê muitos prédios de arquitetura europeia, etc. Até hoje, essa influência, ela é muito forte aqui. Xangai acabou, por conta desses fatos, Xangai tem uma história muito única dentro da China. De qualquer forma, esses tratados duraram até 1943 e forneciam poderes muito desiguais a esses habitantes estrangeiros que estavam na cidade. Entre as nacionalidades que chegaram em Xangai, né, nessa época, existiam muitos russos fugidos da Revolução de 1917 e também depois, na década de 30, muitos judeus que fugiram da Alemanha nazista. Então, Xangai tem uma forte influência de uma população de judeus que ficou aqui durante essa época. Até na década de 30, por que que Xangai atingiu essa prosperidade econômica em contraste com muitas outras partes do país? Porque a cidade de Xangai permaneceu sob o controle de empresários. Então a comunidade empresarial manteve a cidade rodando com o porto, com as indústrias que existiam aqui. Xangai já era uma zona muito importante. Então isso fez com que, mesmo durante as crises que ocorreram no início do século passado, Xangai mantesse uma certa prosperidade econômica. E de qualquer forma, uma coisa que é muito interessante dizer assim, isso não era visto no resto da China, que permaneceu sob controle de. Ainda era muito fragmentado o controle nas outras partes da China, porque aos poucos o Partido Nacionalista ia perdendo o controle sobre o território do país. A cidade também foi o centro de contrabando do ópio nacional e internacional durante a década de 20. Então também tem todos os lados, né? Um porto movimentado também atrai todo tipo de mercadorias. Quando a Segunda Guerra Sino-Japonesa estourou, as partes da cidade controlada pelos chineses caíram após a Batalha de Xangai, que aconteceu em 1937, conhecida na China como Batalha de Songhu. Porém,
O que dá para ser dito também é a parte que pertencia aos estrangeiros, ela permaneceu praticamente intacta. Os japoneses não tocaram nessa parte da cidade. E isso acabou criando um fenômeno interessante. Essa parte começou a ser conhecida como a Ilha Solitária, porque era um oásis de prosperidade cercado por zonas de guerra. Foi bem na época que o Japão veio para cima da China, invadiu, começou em Xangai e começou uma invasão na China que culminou com o massacre de Nanquim, que é um evento mais famoso, mas essa parte de Xangai se tornou um oásis de prosperidade e, logicamente, começou a atrair muitos refugiados chineses dos arredores. Estima-se que 400 mil chineses refugiados entraram nessa parte da cidade em 4 anos que esse sistema durou. E aí, após o ataque de Pearl Harbor, os japoneses encerraram todas as concessões estrangeiras em Xangai. Então, todas as nacionalidades que ainda tinham concessões na cidade, os japoneses foram lá invadir essa parte também, com exceção da concessão francesa. A que eu já falei, comentei, a French Concession, que sei que foi a mais forte. E esse estado de coisas, ele acabou se mantendo até o Tratado de Amizade Anglo-Chinês em 1943, e depois disso, depois do encerramento da Segunda Guerra Mundial, em 1946, os franceses proativamente retornaram a sua concessão aos chineses, deixando aí finalmente Xangai inteiramente sob controle chinês. E em 27 de maio de 1949, Xangai finalmente ficou sob controle do Partido Comunista, que também, naquela época, tendo muitas vitórias aqui dentro da China, e culminaria na fundação da República Popular da China em 1º de outubro daquele ano. De qualquer forma, uma das primeiras ações do Partido Comunista foi uma certa perseguição às pessoas consideradas contra-revolucionárias, né? Então, o que aconteceu foi que lugares dentro de Xangai, que antes eram lugares de alto prestígio e alto luxo, se tornaram instalações de execução em massa. Então, existia um certo purge que o Partido Comunista acabou fazendo logo no início. E aí, durante as décadas de 50 e 60, Xangai se tornou o centro industrial e o centro para o esquerdismo revolucionário. Xangai foi a cidade onde o Partido Comunista foi fundado na década de 10, né? Então, o que aconteceu foi que a cidade economicamente estagnou durante a era maoísta, com todas as novas políticas que o Partido Comunista tomou ao assumir o governo. E aí ela acabou se paralisando gravemente. A infraestrutura, o capital e o desenvolvimento de muitas indústrias aqui em Xangai foram completamente paralisados depois que o Partido Comunista assumiu o controle da cidade. E a verdade é que então Xangai, que era a capital econômica da China, caiu muito junto com o resto do país logo no início do controle do Partido Comunista, ali na década de 40, 50 e 60, mas aos poucos, depois que as reformas econômicas começaram dentro do governo de Deng Xiaoping, a verdade é que a partir da década de 70 e 80, Xangai começou a voltar a aplicar as mesmas medidas que permitiram à cidade se tornar a capital econômica anteriormente. Então, reduzida a carga tributária, uma série de incentivos ao investimento, e aí aos poucos, Xangai começou a voltar a ser o que era, tanto incentivando investimento estrangeiro, nacional, enfim, tudo. E desde então, Xangai liderou o desenvolvimento geral da China e experimentou um crescimento econômico contínuo de entre 9% a 15% ao ano. Então, Xangai, historicamente, cresce acima da média nacional. Xangai, até hoje, é a maior cidade comercial e industrial da China, responde por só 0,1% da área nacional, mas 12% de todo o PIB nacional. Aqui, Porto de Xangai é o mais movimentado do mundo e responde por 1/4 de toda a movimentação do país. Então, não é pouca a relevância de Xangai dentro aqui da China. A população até o ano de 2010 era de mais ou menos 23 milhões de pessoas. Hoje, 2020 já deve estar chegando em torno de 26 milhões. Isso representa um aumento de 6 milhões e meio desde o censo de 2000. Então, a cidade segue tendo um crescimento populacional muito grande. A quantidade das atividades de construção em Xangai, alimentada principalmente por investimentos do governo, é também uma coisa muito surpreendente. Isso é um fenômeno que acontece no país inteiro, mas Xangai, isso é muito, muito visível. Então, desde a década de 80, a economia de Xangai passou de mais 77% do produto interno bruto da manufatura do setor secundário para uma distribuição setorial mais equilibrada, de 48% na indústria e 51% nos serviços, isso no início dos anos 2000. O setor de serviços aqui ganha muita relevância. Por ser uma metrópole, como toda metrópole, existe o fenômeno do setor de serviços começar a ganhar relevância. Então, a parte de Xangai que mostra, que tem as torres, a parte de Luzhi Azuay, que a gente chama, que tá para lá, que não dá para ver agora, mas que tem todo o setor financeiro,
cresce no setor de serviços. Então, muitas indústrias que antes estavam em Xangai agora vão para outros lugares e Xangai vai assumindo e vai passando por aquele processo de desenvolvimento que toda cidade mais desenvolvida, toda megalópole passa do mundo. De qualquer forma, o emprego na manufatura era quase 60% da população trabalhava no setor secundário, ou seja, trabalhava na indústria até o início da década de 90, e isso caiu, e na início da década passada, no início dos anos 2000, já era de 41%, enquanto o emprego no setor terciário de serviços passou de 30% na década de 90 para até 47% no início dos anos 2000. Então a gente vê essa inversão de uma menor dependência no setor secundário e o crescimento do setor de serviços, que novamente é um processo de desenvolvimento e evolução natural que essas cidades mais desenvolvidas, as megalópolis, passam. São Paulo passou pelo mesmo fenômeno, então Xangai também está neste processo. Por hoje é isso, obrigado mais uma vez por assistir. Deixe o seu like, seu comentário, se inscreva no canal. A gente está aqui com uma série de outros conteúdos do nosso backlog que a gente quer entregar para vocês. Então, a gente começou agora com um pouco de conteúdo sobre a história de Xangai. A gente vai passar pelas maiores cidades da China. Aí depois é também explorar cada província, um pouco da economia de cada província, a história, como cada uma sobrevive. Então, a gente vai trazer esses conteúdos e vai começar a misturar isso com as coberturas de feira que a gente já fazia. Então a gente vai tentar atuar nas duas áreas, tá? Então se inscreva no canal para vocês não perderem nada. Deixe comentário, o feedback de vocês é muito apreciado. E qualquer coisa, dúvida, qualquer comentário, pode ficar à vontade para entrar em contato com a gente. Tchau!